You're more musical. Mas então, nesse caso, tens três aranhices. Sim. O piano é um empréstimo, esse piano. Não é para nós ficarmos com ele, nem para... É uma hipótese que há de usar um piano grande e um piano que nos serve como harpa só. Uhum. E o objetivo é que a gente faça uma intervenção, mas que as pessoas também não o destruam, nem nós demos espaço para que isso possa acontecer. Podes já fazer se quiseres, e aí podes fazer isso. Ah? Já podes fazer a experiência se quiseres. Queres tirar aqui? Não, podes tirar, tiras aquela roda e metes na outra, na outra carcaça. Pronto, esta cabine não saía e nós estávamos a precisar de... Pois, eventualmente pomos outra, percebes? Não, pois outra, está aqui. Estamos a eliminar um problema. Nós não temos debatido, duas coisas que não temos debatido, aliás, três coisas não temos debatido. O Pending Sun, que é este piano, para mim não é claro qual é o acabamento que isto tem. Uhum. Está bem? E, portanto, isso importava fechar também.